Vá, vá para o fumar. This is where you have to shake it all about. Manda vir. A vadinha. Ai, meu Deus do céu. Onde é que eu cheiro agora? Ih, break dance. Oh yeah. O Dedé está bem tia Maria, por isso já está a dançar. Ai, meu Deus do céu. Mas, prima, quando tu vês isto...